Ex-membro da agência, Rico Rodriguez. O paradeiro dele era desconhecido desde a nossa retirada de Medici. Responsável por depor meia dúzia de chefes de Estado. A Mão Negra já encontrou ele antes em San Esperito, onde ele assassinou nosso empregador, o presidente Salvador Mendoza. Enfrentamos ele de novo em Medici, onde ele derrubou Sebastiano Di Ravello. Embora a agência tenha se envolvido, deixou encarregado Tom Sheldon. Soubemos que a motivação do Rodriguez para libertar Medici era pessoal. Já me falou sobre esse sujeito antes, Comandante Morales. Estamos preparando um teste. Podemos ir direto ao ponto, por favor? É claro, Sr. Espinosa. A inteligência sugere que ele é filho de Miguel Rodriguez. O meu Miguel Rodriguez? Uhum. E aí? E ele tá aqui, em Solis. Agora. Então, essa é a superarma do meu pai. Projeto Yaba. O meu pai era um cara gentil, um cientista. Não tem sentido ter construído uma coisa dessas. O meu tio também era um bom homem. E os dois acabaram mortos. Muitas perguntas, Hora de buscar respostas. Não vai conseguir sozinho. Oi, Sam, tudo jóia? Que pode ajudar. Mira, eu já fiz esse tipo de coisa antes. Isso é diferente. Eu encaro mau tempo. É mais do que mau tempo, Rico. Escuta o que eu tô te dizendo. Mira, um plano é uma lista de coisas que dão errado. Eu gosto de manter essa lista curta. Só se prepara. Quando eu te conectar naquele painel, vai ter que achar o Espinosa rápido. Ele responde minhas perguntas e nós destruímos o Projeto Iapa. Esse é o plano. Bom, então... Boa sorte pra você. Muito bem, Espinosa. Tá na hora de abrir o bico. Testando. Tô te ouvindo perfeitamente. Vou monitorar seu progresso a uma distância segura. Obrigada. Eu sou muito tímida pra falar, né? Aí eu vou aprendendo. Fecharam a rua com um muro. Consegue dar um jeito? Ok. Pra onde agora? Segue na direção das luzes, no outro lado do vale. Obrigada, aí a gente joga junto. Eu pego muito jogo lá na Epic Games. É mais barato. É, às vezes é de graça, né? Gratuito, em promoções. Que torre grande! O Espinosa promete que isso vai mudar o mundo, eliminando tornados e furacões. E quase toda Solis acredita nele. Depois de hoje, o Projeto Iapa não vai ser mais problema, Mira. Se seu plano funcionar. Vai funcionar. Consegui. Bueno, segue essa tubulação. Você vai ficar cara a cara com a Mão Negra. A gente já ficou cara a cara antes. Subindo. Não ficaram muito felizes comigo xeretando por aqui. A Mão Negra tem mercenários altamente treinados e eles pertencem ao Espinosa. O exército particular dele. E é um exército e tanto. Não o suficiente. Vendo os afloramentos. Você tá no caminho certo. Consegue atravessar? Sem problema. No projeto Iapa. Rico, tem um painel mais adiante na estrutura. Só não sei como você vai... Eu dou um jeito. Posso usar a ventilação para subir até lá. Quase lá. Morri? Ok, Mira, achei o painel. Me conecta e eu localizo o Espinosa pra você. Tá dentro, Mira. Listo. Fica perto do painel ou vou perder a conexão. Todas as unidades. O inimigo conseguiu passar a rede. Mão Negra aqui. Tô vendo aqui a segurança. Espera aí só mais uns segundos e depois você vai, Rico. Tô procurando o cara. Tudo bem, sem pressa. Duvido que ele ainda não tenha morrido. Esse não é um homem comum, Senhor Espinosa. Não. É melhor a gente garantir. Sim, Senhor Espinosa. Vamos ver o que o Projeto Iapa pode fazer. Que tal? Sim, Senhor. Vai levar alguns instantes para o núcleo alcançar força total. Acha que consegue mantê-lo ocupado até lá? Aqui é a Comandante Morales. Temos uma ameaça aqui. Ative as defesas do Iapa. Acione as torres de artilharia. Aquela mulher, com o Rico no aeroporto. É quem eu tô pensando? É sim. Cuide disso, por favor. Com prazer. Rico, aqui é a Mira. Vai, responde. Mira. Responde, Rico. Vai, responde. Mira. Rico. Ai, meu Deus, você tá vivo. Perdi o sinal do seu GPS. Pois é. Meu gancho foi pro saco. E o traje planador, paraquedas e algumas costelas. Vou precisar de uns consertos. Tenho ferramentas em El Abismo. Onde você tá? Numa floresta. Eu sei lá. Tô mandando minhas coordenadas. Espero que funcione. Recebi. Até daqui a pouco. Merda. Ficar sem meu gancho é como perder um braço. Parece que esse é o lugar. Eu nunca vi nada igual ao Iapa antes. É, talvez a Mira tenha razão. Vi o link que você... Mira, tô em El Abismo. O povo daqui não deve ter medo de altura. Sei que você não tem. Não, mas normalmente eu tenho um paraquedas. Você viu aquela tempestade de ontem? Eu quero ficar aqui. Tá servindo. Você pode me ajudar a pegar essa maldita galinha? Merda. O que houve? Tá tudo bem? Ah, tudo. Helicóptero da Mão Negra. Isso não é bom. Esvaziou rápido. Metade dos habitantes daqui tá tentando fugir do Espinosa e da Mão Negra dele. Você tá um caco. Água? A Mão Negra tá inspecionando a vila. Isso sempre acontece? Ah, quase nunca. Vai ver, alguém atacou a base meteorológica. Ferramentas? Obrigado. Eu não sei se dou conta do projeto Iapa sozinho. De acordo. Tô dizendo que eu estava errado. E você estava certo. Isso é um sinal de socorro? Eu achei que você não estava mais com a agência. Me ajuda com isso, vai. E aí, o que a gente faz com o Iapa? Com a nevasca e as torres de artilharia, eu não chego nem perto. Eu tenho algumas ideias. Vai, fala. Espera. Escuta. Suas ações nos próximos minutos podem determinar o destino dessa comunidade. Eu sou a Comandante Morales. Eu tolerei El Abismo por anos. Para manter a ordem e a justiça em Solis, eu permiti que esse lugar servisse de refúgio para os criminosos e desamparados. Mas ontem à noite, um ataque terrorista foi lançado contra a instalação do Projeto Yaba. O culpado foi ajudado por uma conspiradora dessa vila. Quem é essa? Gabriela. Ela matou meu tio quando eu era criança. Ela sabe que a gente está junto nessa. Se não me entregarem Mira Morales imediatamente, serei forçada a conduzir uma investigação exaustiva. Revistaremos todas as casas, checaremos a identidade de todos os cidadãos. E toda transgressão será punida rigorosamente. Você. Luiz? Cadê a Mira? Cadê? Eu preciso impedir isso. Gabriela! Solta ele, prima! Pelo menos você não é covarde. O seu pai teria nojo do monstro que você se tornou. Vocês dois traidores podem discutir sua decepção juntos, na prisão. Bota ela no helicóptero. Mira! Acho que começamos uma rebelião. A gente não tinha que meter esse povo nisso. É deles que precisamos para derrubar o Projeto Iapa. Bom, vão precisar de mais armas. Isso! Tem uma fábrica seguindo a estrada daqui, abandonada. Casquillos Vacios. Ela fabricava as armas da Mão Negra anos atrás. Vamos conferir então. Luiz, não é? Organiza essa gente. Quem quiser enfrentar a Mão Negra vai ter que lutar. E aí, tá dentro, sargento? Sim, senhor. Mira, tenho que revisar o meu equipamento. Te encontro na fábrica. Espero que tudo funcione. Espero que tudo funcione. Ah, perfeito. Oi, Rico. É o Luiz. Digo, é o sargento. A Mira e eu vamos nos encontrar com você em Casquillos Vacios. Essa é a fábrica? O sargento e a Izzy andaram pesquisando. Eles sabem como esse lugar pode voltar à ativa. Quem é Izzy? Olá, eu sou a hacker. Oi. Manda o que tiver. Pra sua lente de RA, a Mira me disse, tá feito. Você tem uma lente de RA? Tipo um supercomputador no olho? Alguma coisa do tipo. Vamos começar. Ui! Ai, estão sendo mantidas fechadas pelos geradores reservas. Aceito a missão, sargento. Sua lente de RA vai te direcionar. Não vai demorar para Gabriela mandar mais soldados da Mão Negra atrás da gente. Temos que pegar essas armas e rápido. Cheios. Funcionou. O gerador é bem protegido. Consegue desligar? Acho que consigo usar o gancho para arrancar o revestimento. Um gerador a menos. Isso. Ok. Só faltam dois. Você sabe onde procurar. Dois já foram. Falta um. Tô acompanhando os passos da Mão Negra e ela tá a caminho. Anda logo, Hardware. Achei o último. Geradores desligados. E as portas se abriram. Helicópteros e tropas a caminho, Rico. É melhor reativar logo esse lugar, ou vamos acabar lutando com paus e pedras. Você vai pra lá. Droga. Tem que soltar aqui, Vicky. Essa doeu. Cai de cara do chão. Yeah. fight. Oh. Tô entrando. Gostei, mas achei. E mexe neles. Preciso usar o meu gancho. Ei, Ronaldo, tudo bem? Boa noite. Achei o outro. Primeira vez que eu tô jogando, tô gostando. Disjuntores ligados. E a mão negra tá quase chegando. Só mexe no controle geral. Tudo pronto. Vamos chamar o pessoal. É só dar a ordem. Vai. Vamos acabar com eles. Rico, é melhor você voltar pra fora. Arranjou essas armas na hora certa. A Mão Negra está mobilizando tropas ao longo do rio. Não vamos conseguir avançar a linha sem mais combatentes. Alguma ideia? Viramos soldados depois do que você fez na favela. Crie mais caos. Mais recrutas virão. Todo um exército do caos. Isso era o que queria desde o começo? Oscar Espinosa é dono da ilha. As pessoas não podem enfrentá-lo sem perder os empregos, as casas. E mesmo que tentassem, que chance teriam contra a Mão Negra? A nossa meta é a mesma, Rico. Você ajuda essas pessoas a derrotarem a Mão Negra e a gente te ajuda com o Oscar Espinosa. Ok, Mira. Vai ser do seu jeito. O que vem primeiro? Tenho algumas ideias, Rico. Eu enviarei mais informações para o seu olho. Todo um exército do caos. Claro. Exército do caos. Para avançar em frente, você precisa de novos esquadrões para o seu exército, para convencer as pessoas a se juntar a você. Destrua as infraestruturas e os veículos de Mão Negra. Isso cria caos. Você recebe um aviso quando tiver caos suficiente para recrutar pessoas para novo esquadrão. Bora lá. Sargento, escuta, eu reuni um pessoal meu e a gente tem uma surpresa pra você. Aqui, tô enviando as coordenadas. Que isso? Tem que ir. Ponhamos a ponta. Eita. Eita! Tem nem a... Cadê munição? Entendi nada. Ugh. morreu. Para armas, segure ou aperte, lançar granada, mirar precisão, segure, trocar de arma. Vambora. Entender nada. Morreu. morre. Pilotos. Ai, ai, morreu? Vai. Conseguimos, não foi? Que bom que acabou. Alô, pai? Não, não que foi nada. Eita! Opa. Difíceis. As armas diferentes. Nada a ver. Filho da... Carrega o caminhão. A gente parte em 60 segundos. Você organizou essa emboscada? Sim. A maioria das coisas que achamos é equipamento padrão da Mão Negra. Mas eu também achei alguns desses. Não tenho certeza para que serve. Achamos melhor não mexer neles. Tem mais um monte lá no caminhão. Belo achado, sargento. Isso pode ser útil. Tem uma chave de fenda? Você tá botando isso no seu gancho? Saquei. Você tem que se virar com qualquer coisa. E o que vai fazer com isso? Que timba! A Mão Negra tá vindo, sargento. Merda. Listo. Eu dirijo o caminhão. Tem um helicóptero aqui perto que vai extrair isso. Vou garantir que chegue lá. Graças, parceiro. A gente tá indo. Gigantes no caminhão. Pessoal, eles estão vindo. Vamos! Vamos dar o fora daqui. Escolta o sargento até o ponto da extração. É bem maneiro, hein? Acho que vai ser útil. Onde você aprendeu a planejar emboscadas? Em El Abismo, você apareceu do nada e pegou a Mão Negra totalmente desprevenida. Foi épico. Que? O que é aquilo na estrada? Deve ter rolado uma briga aqui. Alguma ideia, Rico? Ah, sim. Só uma. Inimigo na área de operações. Entendido. Inimigo na área. Unidades atacar. Aperte 1. 1. Fica. 6. Volta. Abertos para contra-ataques. Espera! Você não vai usar aquele lance novo de suspensão nos destroços? Que jogo difícil. Tranquilo. Coisa.